Beleza, sentar, irmãos. Mas a festa está animada, hein? Está forte, peraí. Meus irmãos, entre muitas diferenças entre Saul e Davi, uma das maiores bênçãos é que Saul foi uma árvore que Deus cortou e Davi foi uma semente que Deus plantou. É melhor ser uma semente que Deus planta do que ser uma árvore que Deus corta. Se o teu caráter não está alinhado ao caráter de Deus, Deus pode te cortar. Agora, se o teu caráter está alinhado ao caráter do céu, o homem não pode te podar. Dentre outras diferenças, quando Saul foi ungido, Saul foi até o profeta, mas quando Davi foi ungido, então quem tem chamada não corre atrás da unção. Quem tem chamada não corre atrás da consagração, não corre atrás da oportunidade. Quem tem chamada aguarda que o profeta vai aonde vocês. Dentre outras coisas, uma das coisas que é mais relevante de tudo isso é que quando Davi foi ungido, os irmãos dele estavam dentro e Davi estava fora. Acho interessante isso, já estou pregando. Os irmãos de Davi estavam dentro e Davi estava fora. Só que tem um detalhe, para o homem os irmãos de Davi estavam dentro, mas para Deus estava fora. E para Deus os irmãos de Davi estavam fora, mas o Davi que estava fora para Deus estava dentro. Às vezes você vai estar fora para o homem, mas fique em paz, para Deus você já está dentro. A coroa estava na cabeça de Saul, mas a unção... Ah, você não pegou essa não, já estou pregando já. Irmão, a coroa na sua cabeça qualquer homem pode colocar. Agora a unção na sua vida só Deus pode liberar. E a última, eu vou ler o texto. É que o coração de Saul estava no trono, o coração de Davi estava em Deus. Saul amava trono, Davi amava Deus. E não conta para ninguém não, o trono passa, agora Deus permanece. O Saul amava tanto o trono que acabou perdendo Deus, e Davi amava tanto Deus que acabou ganhando o trono. Porque aonde está o seu tesouro, aí estará o seu coração. Quem diz amém? Marcos capítulo 5. Nem era isso que eu ia falar, meu Deus. É porque aqui eu fico à vontade. Quero louvar a Deus pela vinda do nosso presidente, pastor Neemias. Deus abençoe nosso presidente. Olha aí, nosso presidente. Deus abençoe o pastor José Rodrigues, meu reconhecimento. Deus abençoe o senhor, lhe dê saúde em nome de Jesus. A cada um dos obreiros, que os céus abençoe. Pastor Neemias, meu amigo de muitos anos, Deus continue abençoando de forma maravilhosa. O que esse homem veio fazer aqui hoje? Me ajuda. Meus irmãos, eu tenho muitos amigos aqui, não vou citar nome, mas Deus abençoe. Está ali o Johnny, um cara que eu amo demais. Deus abençoe. Ah, Miriam, vem. Oh, Miriam, valeu. Deus abençoe. Está ali a minha tropa, Daniel e Fernando. Daniel é pregador e o Fernando é motorista. Levanta a mão aí, Daniel. É o cara que eu indico aqui em Belo Horizonte. Para mim é o melhor pregador que tem aqui. Deus abençoe, Daniel. Muito obrigado pela companhia. A cada um dos obreiros, que os céus abençoem este campo, abençoe a cidade de Betim, e que o nome de Jesus seja glorificado todos os dias nessa cidade. Eu profetizo que esse suicídio venha parar em Betim, em nome de Jesus. Porque quando a igreja se levanta, o inferno recua. Marcos 5, versículo de número 21. Quem achou, diga, eu vou morar no céu. Eu vou morar no céu. Eu também. E passando Jesus outra vez para o outro lado, ajuntou-se uma grande multidão, e ele estava junto ao mar. E eis que chegou um dos principais da sinagoga, por nome de Jairo, e vendo-o, prostrou-se a seus pés, e rogando-lhe muito, disse-lhe: minha filha está doente, ou em outras palavras, está moribunda. Rogo-te que vai e impõe as suas mãos para que viva. Versículo 41. E tomando a menina pela mão, disse-lhe: Talita cumi, que traduzido é: menina, a ti te digo, levanta-te. E logo a menina se levantou e andava. Uau!
E olha, e logo a menina levantou e andava. Glória a Deus. Foi rápido. Então Deus não está te levantando para ficar parado. Deus está te levantando para você andar. E logo a menina levantou e andava, pois já tinha 12 anos. E assombraram-se com grande espanto. Versículo 43, que é de suma importância. E mandou-lhe expressamente que ninguém o soubesse. E disse-lhe: dei de comer a ela. Quantos pode falar amém? Diga para o seu irmão: dá glória a Jesus aqui, não paga imposto. Agora pode sentar, pode sentar, pode sentar. Está aqui o Mateus, é Gabriel, é? Lincoln, Deus abençoe, viu? Obrigado por vocês estarem aqui, Deus abençoe mesmo. Irmãos, o Evangelho de Marcos, nós já conhecemos, ou pelo menos na teoria, né? Lemos. Se nós ficássemos aqui falando sobre Marcos, ficaríamos aqui um bom tempo. Ele tem privilégios extraordinários, dentre eles os três maiores privilégios: de ser salvo, segundo, de conhecer Paulo e Pedro. Então, esse evangelho, há uma linha teológica que afirma que Pedro falava para ele, e ele escrevia, e ele direciona esse evangelho para os irmãos que estão em Roma sendo perseguidos por um imperador. E dessa feita, esse evangelho vem para fortificar a fé deles, para dar um gás, para dar um ânimo para eles, segundo os relatos que Jesus fizera. O evangelho de Marcos é o mais antigo de todos os evangelhos. Então, existem coisas aqui muito relevantes. Primeiro, o capítulo 5, você vai perceber que Jesus chega em Gadara. Quando ele chega em Gadara, a Bíblia diz que havia um homem endemoniado. O texto diz que esse homem tinha uma legião de demônios, como eu afirmei. Como ele está escrevendo para os romanos, então ele fala numa linguagem para que os romanos pudessem entender. Até porque Deus não fala difícil. É nós que entendemos complicado, mas Deus fala simples. E aí, quando Jesus chega, diz o texto, que encontra esse homem com uma legião de demônios. Até no 5º século, se eu não estiver enganado, uma legião de soldados romanos era formada de aproximadamente 6 mil soldados. Então, quando Jesus chega, que encontra aquele homem, a própria legião afirma: nós somos legiões, ou seja, porque somos muito. Então havia aproximadamente 6 mil demônios dentro daquele homem. Mas entenda uma coisa, o que é relevante é que quando Jesus chega, aquele homem tem duas prisões a vencer. Primeiro, que a Bíblia diz que ele está preso por fora, porque os homens prendiam ele. Isso aqui é interessante, porque próximo ali tinha um campo, e havia uma manada de porcos, e os porcos estavam soltos. Entende? O homem que era para estar livre está preso, e os porcos que era para estar preso. E esse homem está preso, amarraram ele. E eu entendo isso, que é um sistema. A segunda prisão é que os demônios prenderam ele. Então ele está preso, tanto por dentro, tanto por fora. Só que a Bíblia diz que ele ia conseguir arrebentar as correntes. Que coisa! Era uma força, pastor Jeff, Deus abençoe. Era uma força tão grande que ele conseguia arrebentar. Ele se livrava das prisões de fora, mas não conseguia se safar das prisões de dentro. Até que um dia o homem da chave foi lá. E a bênção é que as suas chaves podem não abrir a porta dele, mas a chave dele é poderosa para abrir todas as suas portas. Eu não sei quanto tempo aquele homem estava preso, mas quando Jesus chega para libertar aquele homem. E no Evangelho de Marcos, no capítulo 5, aqui prova que o reino de Deus é mais poderoso que o império das trevas. Em prova, é um registro que o reino dos céus é mais poderoso que o império das trevas. Por quê? Porque para o diabo prender um homem tem que mandar 6 mil. E para Deus guardar um crente, ele só manda um anjo. Não, só para você melhorar a glória. O diabo matar um homem tem que mandar uma legião. Agora, para Deus salvar o mundo inteiro, mandou apenas o seu filho amado, em quem me comprar. Diz o texto que ele estava nu, andava sobre os vales e sobre os montes, pegava pedra e feria o seu próprio corpo, até que a verdadeira pedra, que não vem para abrir feridas, mas vem para fechá-las.
liberta aquele homem, e uma parte dos demônios entraram na manada de porcos. Pega aí. E os porcos caíram no precipício e morreu. Agora o detalhe está aqui. Imagina o dono daqueles porcos. Que amanheceu rico e anoiteceu pobre. Porque perdeu muitos porcos em um dia só. Mas o prejuízo não foi para o reino, foi para o homem. Por que que Jesus foi lá atrás daquele homem? Aquele homem não era homem, aquele homem era uma ovelha. E para Deus, uma ovelha vale mais que uma manada de porcos. Entre você ganhar e o céu ganhar, irmão, é melhor você perder e o céu ganhar. Porque aquele que ganha aqui embaixo, perde lá em cima. Mas aquele que perder a sua vida por amor de mim, achá-la. Aí agora está aquele homem sentado, vestido e com juízo. Não pegou? Quando a legião chegou, tirou o juízo dele, tirou a roupa dele, olha que coisa, e não fez ele ter posição em lugar nenhum. Agora ele está sentado, vestido e com juízo. Então o texto está dizendo que todas as vezes que Deus te encontra, um dos primeiros objetivos é colocar as coisas no lugar. Já estou pregando, já estou profetizando. Eu não sei o que está fora de ordem na sua vida, mas esse trabalho de segunda-feira é para Deus alinhar alguma coisa em você. E lá vai, irmão, não vem querer alinhar os outros sem antes Deus alinhar primeiro você. Os ossos só ouvem você se você ouvir a Deus. Porque tem gente mandando os outros orar, mas ele mesmo não ora. Tem gente mandando os outros vigiar, mas ele mesmo não vigia. Tem gente mandando os outros ser santo, mas ele mesmo é profano. E Deus está dizendo, sua mensagem só vai ter impacto quando você viver o que você prega, e quando você pregar o que você vive. Porque tudo que você fala com muita propriedade, é o que você está vivendo com muita profundidade. Então a luta de hoje é o testemunho de amanhã. Aí Jesus entra no barco e fala com os discípulos: vamos para o outro lado. Grita bem alto: para o outro lado. Um, dois, três. Então guarda isso. Só Deus sabe qual é o lado que você tem que seguir. O plano de Deus não é te seduzir. O plano de Deus é te conduzir. Deus mandou Noé fazer a arca, mas não pediu para ele fazer volante. Ele está dizendo, você constrói tudo, agora eu dirijo tudo. Você já percebeu que é uma das coisas mais simples, que o volante de um carro não está do lado de fora? O volante está do lado de dentro. Então quem vai dirigir não pode estar fora. Tem que estar dentro. Porque se Deus estiver dentro do teu casamento, da tua chamada, lá vai. Se Deus estiver dentro dessa igreja, não é o mundo que vai reger essa casa, mas é o que está dentro desta casa que pode mudar o mundo. Posso falar? Posso? Aí, quando eles entraram no bar, quantos discípulos Jesus tinha? Quantos discípulos? Vamos lá, quantos discípulos? Quando eles entram no barco, ninguém briga por espaço. Porque o barco não era grande, mas cabia todos. E aqui quem dá o lugar não é o pastor Neemias. Quem dá o lugar não é os pobreiros aqui em cima. Aqui o lugar quem dá. E lá vai. E tem lugar que Deus vai colocar outros que Ele não vai colocar você. Mas tem lugar que Ele vai colocar você, que Ele também não vai colocar outros. Então você não tem que ter inveja onde Deus está colocando ninguém. Você só tem que se preparar para onde Deus quer te... Porque primeiro Ele vai preparar a vaga para você, depois Ele vai alinhar você a essa vaga. O problema não é a vaga estar pronta, o problema é quando eu estou despreparado. Eles entram no barco e saem para o outro lado. Então Jesus é a única pessoa que tem direção do seu próximo passo. Quando os hebreus estavam no Egito, Deus colocou uma nuvem para guiar eles. Eles saíram, melhor dizendo. E Deus falou: Moisés, a nuvem vai guiar vocês. Você já viu nuvem embaixo, irmão? A nuvem está. Você não pegou. Então
trouxe a nuvem está em cima, não é a terra que guia o céu. Só que quando o povo acordava, o povo não empolgava com a nuvem, o povo empolgava com o maná. Eles olhavam e diziam: olha, tem comida. Coisa de crente. Só que o segredo não é a providência. O segredo é o provedor. Porque não é o maná que ia dar direção para a nuvem, mas era a nuvem que ia garantir o maná, ia garantir o povo, ia direcionar o povo. Agora recebe, porque se você pegar o maná, você poderia perder a nuvem. Agora quem seguia a nuvem, Deus ia garantir o maná, porque o maná estava embaixo, mas a nuvem. Então o segredo não é olhar para baixo, é olhar para... Aí quando eles chegaram do outro lado, a Bíblia diz que saíram do barco. Agora entenda, saiu do barco, mas não saiu do plano. Saiu do barco, mas não saiu do propósito. Que entenda uma coisa, mais do que você vir à igreja, você entender que você é a igreja. Irmão, então o segredo não é só ler a Bíblia, o segredo é quando a Bíblia também pode ler você. Porque você não pode mudar uma vírgula que está aqui, mas uma vírgula que está aqui pode mudar tudo que está aí. Irmão, entenda uma coisa: para de ler a Bíblia para tirar coisa dela, começa a ler a Bíblia para ela arrancar coisa de vocês. Por ela, eu vou repetir, por ela. Quanto mais você lê a Bíblia, mais ela tira coisa sua, mais ela coloca a coisa dela. Mas ela tira coisa que você tem e ela coloca a coisa que ela tem. Ela tira fofoca e coloca a verdade. Ela tira mentira e coloca a santidade. Ela tira a terra e coloca o céu. Quem ama a palavra? Quem ama a palavra? Quem ama a palavra? Esquentando. Aí de repente a Bíblia diz que saiu Jairo. Ele era um principal da sinagoga. Jairo era o homem que fazia o sorteio para quem ia queimar incenso. Ele organizava a liturgia do culto, da reunião. Só que agora ele tem um problema. Ele tem uma filha doente. Eu acho relevante que ele tem uma filha doente em casa. Jairo era aquele obreiro que, se fosse hoje, seria aquele obreiro integral. Só que ele acostumou com as quatro paredes. E aí Deus: não, vou ter que tirar você das quatro paredes. E todas as vezes que Deus usa algo desconfortável, é Deus usando esse desconforto para te tirar da sua zona de conforto. Porque Deus sabe que se não ficar desconfortável, você não vai querer sair do ninho. A zona de conforto não é para te matar, a zona de conforto é para te tirar. Agora não conta para ninguém não, porque tem lugares que se Deus não te tirar, você não quer sair. Mas é melhor sair para evoluir do que ficar para morrer. Entenda uma coisa: quando a menina ficou doente, ele precisou de ajuda. E ele sabia que o único que poderia resolver o problema dele era Jesus. Então ele sai das quatro paredes. Ele é um obreiro. E detalhe, quando ele encontra, que ele fica sabendo que Jesus está chegando, ele sai das quatro paredes. Entenda que esse número 4 pode ser alinhado, nem é quando você está dentro, é quando você está fora. O número 4 é incrível na Bíblia. Porque se você olhar bem, teologicamente o número 4 fala da terra. Mas por revelação, o número 4 fala do céu. Como assim? Quantas estações existem? 4. Quantas fases a lua tem? Quantas fases a lua tem, gente? 4. A Bíblia diz que o Éden tinha um rio que tinha 4 braços. Quem não se lembra dos 4 leprosos que entrou em Samaria? Quando você olha para uma cadeira, quantos pés ela tem? Quando você olha para uma porta, quantas pontas ela tem? Pontas. Aí você pega a Bíblia e olha, Ezequiel estava às margens do rio Quebar. A Bíblia diz que ele viu um querubim que tinha 4 faces. Calma aí que você vai chegar lá. O detalhe maior é que quantos evangelhos temos na Bíblia? E o detalhe que a Bíblia diz que o paralítico foi para o culto, ele não tinha dinheiro, mas tinha amigo. E quantos amigos ele... Agora só para você dar uma glória, Jesus entrou na casa do Zaqueu e ele falou: se eu defraudei alguém, eu restituo.
Agora pega essa aqui. Quando Jesus chegou lá em Betânia, Lázaro estava morto. Lázaro estava morto. Agora segura isso, irmão. Quantas pontas a cruz tem? A cruz. Por que a cruz tem quatro pontas? Porque quando você coloca o evangelho da cruz no globo terráqueo, o evangelho da cruz alcança o norte, o sul, o leste. E o detalhe maior está aqui, que quando João escreveu, ele disse: gente, eu vi a cidade. E como é que ela era? Como é que ela era? Por incrível que pareça, quadrada. É por isso que o ímpio não entende. E quando te acha crente demais, fala: tá aí, ó, crente quadrado. Quando te chamar de crente quadrado, abraça ele e diz: obrigado, você está me elogiando. Eu sou quadrado porque a cidade que eu vou morar também é. Levante a mão. Lá vai. Se te chamar de quadrado, agradeça, porque é melhor subir para o céu quadrado do que descer para o inferno redondo. Diga para o seu irmão: somos quadrados. Diga para o seu irmão: somos quadrados. Somos quadrados, porque temos a medida do céu. Somos debaixo da forma de Deus. Ele nos alinhou ao seu estilo. Você me ajuda com um gole de retorno, por favor? Agora tem um detalhe. Quando Jairo encontra com Jesus, ele era o principal da sinagoga, sim ou não? Mas quando ele encontra com Jesus, ele percebe. Pegou, Breno? Lá eu era o principal. Lá quem dava ordem era eu. Aleluia. Mas aqui, o principal aqui. Oh Deus. Aí quando o Jairo vê Jesus, o que ele faz? Sai correndo e prostra, põe o seu joelho no chão. Porque tem coisa que você vai receber de pé, agora tem coisa que você vai receber. Não sei se você está anotando, mas você está, vai. Quando o seu joelho tocar o chão, seu coração tocará o céu. O diabo não tem medo do anel que você tem no dedo, mas ele pode ter medo daquilo que você carrega nos seus joelhos. Agora, para você, dá uma glória, que eu acho lindo, que para os filhos ficarem de pé, os pais precisam estar. Pais de joelhos e os filhos. Ele prostra e diz assim: Senhor, tem como o Senhor ir lá em casa e pôr as suas mãos sobre a minha filha? Por que que ele não levou ela? Porque ele é bom. Que todo mundo pegava o doente e levava até Jesus. O Jairo não. O Jairo não pegou a doente, a menina, e levou até Jesus. Ele foi esperto, foi lá e pegou Jesus. Eu poderia trazer a doença para cá, mas é melhor levar o Senhor lá para casa. Porque se o Senhor entrar lá em casa, a paz vai entrar, a alegria vai entrar, a glória vai entrar, a palavra vai. Gente, vocês estão me animando. Sabe o que Deus está dizendo? Eu só posso colocar minha mão quando você tirar a sua. Porque quando você põe a sua mão, Deus vai tirar dele. Mas quando você tirar a sua, ele vai colocar dele. Com a palavra. Meus irmãos, a paz do Senhor. Vocês estão crentes? Então tá bom. Podem se assentar, irmãos. Eita. A irmã lá atrás está animada, hein? Vai bater a foto? Peraí. Meus irmãos, dentre muitas diferenças entre Saul e Davi, uma das maiores bênçãos é que Saul foi uma árvore que Deus cortou e Davi foi uma semente que Deus plantou. É melhor ser uma semente que Deus planta do que ser uma árvore que Deus corta. Se o teu caráter não está alinhado ao caráter de Deus, Deus pode te cortar. Agora, se o teu caráter está alinhado ao caráter do céu, o homem não pode te podar.
Dentre outras diferenças, quando Saul foi ungido, Saul foi até o profeta, mas quando Davi foi ungido, então quem tem chamada não corre atrás da unção. Porque se eu não tenho saúde em casa, eu vou procurar quem tem saúde em casa, no céu, na terra. Porque tudo que falta em você, sobra nele. Traduzindo em miúdos, a circunstância não era apropriada para Jair adorar. Pegou? Como é que você vai adorar com um menino doente em casa? Só que o Jair entendeu a lei da adoração. Ele se move se eu adorar. Se eu adorar, ele vem. Ele vem. Ele vem. É por isso que tem culto que parece velório, irmão. Porque a gente espera o outro começar o culto dele para a gente começar o nosso. E culto é individual. Cada um faz o seu. E detalhe, Deus não desce para fazer culto para homens, mas homens se reúnem para fazer culto para Deus. Você já percebeu que o serafim está lá em cima 24 horas chamando ele de santo, santo, santo? Só que ao invés de ele procurar adoração lá em cima, não, deixa eu te dar um outro exemplo, que você acha que você não pegou isso aqui não. Pegaram Paulo e Silas e jogaram eles na cadeia. Amarrou o pé deles com medo de deles ir embora, mas amarrou a parte do corpo errada. Prendeu o pé, não, aí errou, mas tinha que ter prendido a boca. Aí colocou o pé preso no tronco. O pé estava preso no tronco, mas o coração estava preso no trono. Ai, ai, ai. Eu acho que você não está aqui não, viu? Deus não te achou livre para te fazer preso, mas Ele te encontrou preso para te fazer livre. Só para você dar uma glória melhor, Paulo e Silas não saiu da cadeia. Você pode até não sair da prisão, mas se o prisioneiro não sai, o libertador entra. Diz a Bíblia que tirou a roupa deles. Que coisa! Tirou a roupa, mas não tirou o propósito. Eles ficaram nus e continuaram santos. Você não está aqui. Arrancaram a roupa deles, mas não arrancaram a adoração deles. E perto da meia-noite, eu nem ia falar não, mas a língua está coçando, então lá vai. Diz a Bíblia que abriram vergonha. De tanto que eles apanharam, abriram vergonha. Só que eles não esperou a ferida fechar para abrir a boca. Eles abriram a boca com as feridas abertas. Porque se você aprender a adorar enquanto está preso, Deus vai te ensinar a dançar quando você estiver livre. E detalhe, quando eles estavam adorando com a ferida aberta, o que, que aconteceu? Quando a porta abriu, o carcereiro começou a colocar remédio para a ferida fechar. Se você adorar com a porta fechada, Deus vai te dar graça para você louvar quando ela também estiver aberta. Mas o problema é que eu estou esperando a porta abrir para eu adorar. E eu não adoro pela porta aberta. Eu não adoro pela porta que está aberta. Eu adoro por Ele que tem a chave. Não sei que hino que eles cantaram. Não sei, irmão, ninguém sabe. Então o segredo não está na letra. Há poucos dias agora, estava eu e o Fernando lá no Rio Grande do Sul. Uma moça chegou para nós e falou: eu não gosto desses hinos de hoje que só tem duas frases. Falei: minha filha, vai falar com os serafins, que é eles que ficam lá, santo, santo, santo. E Deus não reclama. Se Deus não está reclamando do que eles falam, é uma palavra só por toda a eternidade. Não é o quanto você fala, mas é como você fala. É melhor falar pouco de coração limpo do que falar muito com o coração sujo. A última de Paulo e Silas. O maior erro do carcereiro não foi bater neles. A guarda, né? Bater neles. Não foi colocar eles no cárter interior. Não! O maior erro deles não foi colocar, prender o pé deles. Não, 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 não.
não. O maior erro deles foi colocar os dois juntos. Quando colocou os dois juntos, aí o tiro saiu pela culatra. Porque o carcereiro não entendia de revelação. Jesus disse: aonde estiver dois, lá vai, lá vai. Se você estiver preso e tiver um crente lá do seu lado, já vai cantando o hino da liberdade. Porque se tiver dois presos, o libertador entra para estar no meio. Diga para duas pessoas assim, ó: eu tô com você nessa. Diga para duas pessoas, vai: eu tô com você nessa. Eu tô com você. Ei, Fernando, não foi todo mundo que cantou e orou, não. Foi só dois. Não foi todo mundo que levantou a mão, não. Foi só dois. Porque tem culto que alguém só levanta a mão quando é pregador de nome. Agora, adorador de verdade adora quando é alguém que tem nome. Quando é alguém que não tem nome. Vá lá em casa, Jesus. Você mora onde? Bem ali. Vamos lá, Jairo. Quando Jesus está indo, o Jairo está seguindo ele. A casa era de Jairo, mas a presença. Aí que, aqui que entra uma revelação. No meio do caminho, aí aparece uma mulher. Não tem hora marcada. Ela não falou com Pedro: agenda eu aí, tá, ó. Ela não falou, quero falar com ele, nem pediu para falar com ele. Ela simplesmente não tinha sangue mais, não tinha saúde mais, não tinha dinheiro, mas tinha fé. Jesus andando a ela, todo mundo olhando para a cabeça, olhando para o ombro, olhando para o olho, a mulher. Porque para tocar no cabelo dele é fácil. Para tocar no ombro dele é fácil. Para tocar no peito dele é fácil. Agora para chegar na orla, tem que descer. Mas eu não gosto de descer, não. É melhor descer do que cair. Porque dependendo da queda você não levanta. Mas quando você desce, Jeová estende. Ai, ai, ai. Sabe por que o diabo derruba o homem? Porque ele nunca se levantou. Sabe por que Jesus te levanta? Porque ele nunca caiu. Ele permanece de pé. Vou parar agora, vou parar agora. Guarda isso aqui, pelo amor de Deus. Se aquela mulher tivesse começado aonde ela tinha, onde ela terminou, ela tinha economizado muita coisa. Ela começa nos homens e termina em Jesus. Os homens tiraram o dinheiro dela, mas não deram a saúde a ela. Oh, oh. E Jesus curou ela sem cobrar nada. Você não está aqui? Os médicos tocaram nela e nada mudou. Ela tocou em Jesus, tudo foi mudado. O detalhe está aqui, pega essa. Os médicos viram o problema dela, ela veio por detrás. Para os médicos ela veio de frente, para Jesus ela veio de trás, gente. Pegou ou não? Ele não tem que ver seu problema para fazer nada, não. Ele pode resolver esse problema aí de olho fechado. Porque ele é Deus de cima, ele é Deus embaixo. Sabe o que Deus está dizendo para alguém nessa noite? Os homens tocaram você por fora e nada mudou. Mas ele vai te tocar por dentro para te restaurar. Por dentro e por fora. Para os médicos ela deu tudo e não ganhou nada. Para Jesus ela não deu nada e recebeu. O que os médicos não resolveram em 12 anos, Jesus resolveu em... Quando você me dá glória, eu não vou parar. O detalhe maior está aqui. É que quando ela tocou nele, a doença dela não passou para ele. Mas a cura dele passou para ela. Tudo o que você precisa é de um toque. Os homens podem querer te empurrar. Deus só quer te tocar.
Depois que Jesus curou ela, virou para ela e falou: filha, vai. Vai em paz. Quer dizer, ela tinha dinheiro e não tinha paz. Agora ela não tem dinheiro, mas tem paz. Quer dizer que a paz não compra, que o dinheiro não compra paz. Porque paz você só tem. Aí, filha, vai em paz. Chegou como uma certa mulher, agora está saindo como filha. Porque você pode até não ter mãe, mas tu tem. A tua fé te salvou. Conta para ninguém não. A fé é uma chave. Jesus é a porta. Quando Jesus curou a mulher, os mensageiros chegaram perto de Jairo. Jairo! Não incomodes. Vai, crente, não incomodes. Porque a sua filha acabou de morrer. Que notícia. No meio do culto, o zap do Jairo chegou, olhou e disse: a menina morreu. Só que enquanto a notícia da morte estava chegando, Jairo já estava indo com a mensagem da vida. Aí o detalhe está aqui, o detalhe está aqui. Se Jairo, não incomodes o mestre. Irmão, a sua fé não incomoda o mestre, não. Sua fé incomoda o fariseu. Lá vai, porque se o que você vive não incomodar ninguém, você está vivendo de maneira errada. Tem que incomodar. Vou repetir: se a forma que você vive no reino não incomoda ninguém, você está vivendo de maneira errada. Porque a Ana, quando a Ana estava orando, o sacerdote olhou e disse: está bêbada, uma hora dessa, que coisa feia. Está bêbada, ficou incomodada. Porque ninguém nunca vai entender o seu movimento enquanto não entender o seu coração. É por isso que as pessoas não entendem. Ontem você estava no culto na sua congregação. Hoje você está aqui. Para quem lá de novo? Nunca vai entender o seu movimento enquanto não entender o seu. Então, irmão, fica tranquilo. Que tudo que você faz de coração para Ele, você vai desagradar os homens. É? Aí a mulher chegou. Que a mulher é diferente de Sansão, né? Sansão pegou a cabeleira dele e botou no colo de Dalila. Maria pegou a cabeleira dela e colocou os... Ajuda ela ali, gente. Então aonde você está com a cabeça vai revelar onde está com o seu coração. Agora segura isso aqui. Quando ela colocou o cabelo no pé de Jesus, o Judas quase morreu. Porque ela colocou um perfume muito caro. Porque precioso para Judas era o perfume, mas precioso para a mulher. Aí, a mulher não foi para encher, ela foi para derramar. Ah, você não pegou essa? Até o Marco Júnior fala isso. Culto não é para você ser cheio, é para você se derramar. Você enche em casa. Quando você chega aqui, enquanto tem gente começando a encher, já tem gente. Agora, cuidado que alguém sempre vai ficar incomodado com o que você está fazendo. Não fala, meu Deus, não, que você pode incomodar alguém, irmão. Segura aí que você está incomodando alguém, pera aí. Gente, ei, gente, pera aí. Espera, não, pera aí. Não, ei, gente, pera aí. Senta aí, meu filho. Gente, se abaixa aí, fica sentado aí. Não importa quem está incomodando, meu filho. O importante é para quem você está fazendo. Quem pode levantar a mão? Quem pode levantar as duas mãos? Quem pode? Quem pode? Quem pode? Quem pode? Tem gente que não dá glória de jeito nenhum, né? Mas engraçado, quando pulava carnaval, pulava quatro dias e ninguém reclamava. Depois que vem para a igreja, fica essa geladeira. Meu filho, se eles lá fora não têm vergonha de adorar o diabo, não vai ser eu aqui dentro que vai ter vergonha de adorar ao meu rei. Quem vem comigo? Levante a sua mão. Feche os seus olhos, tira um minutinho de adoração comigo, vai, tira, quem trouxe, derrama ela aí agora, derrama, derrama. As segundas-feiras aqui em Betim é conhecida no Brasil todo, por quê? Porque aqui o fogo pega. Quem pode adorar? Quem pode? Quem pode? Quem pode? Quem pode levantar a mão?
Quem pode incomodar o inferno? Quem pode? Quem tem coragem de incomodar o inferno agora? Quem tem? Quem tem? Então derrama aí agora. Derrama a tua adoração para Ele agora. E recebe a presença dEle agora. Toca. Toca, Jesus. Toca. Toca nele. Toca nela. Toca no obreiro. Toca no pregador. Toca nele. Silêncio, que vocês estão dentro da Assembleia de Deus. Ah, gente, se comporte que você está dentro da Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Senta aí, Mateus. Você está na Assembleia, meu filho. Se você pode adorar, adore. Mas se não pode, assista o outro adorar. Deus está recebendo o louvor desta casa nesta noite. Mas eu estou sem saúde, mas Ele tem saúde. Mas eu estou sem vitória, mas Ele tem vitória. Mas eu estou sem paz, Ele tem a paz. Mas eu não tenho nada, tem fé? Tem. Então você tem tudo, meu filho, porque o justo viverá. Agora olha isso aqui. Já Jesus virou para ele e falou assim, ó, crê somente. Que de trás para frente é, somente creia. Porque quando o Jairo foi, a menina só estava doente. Quando o Jairo voltou, a menina morreu. Só que quando ele foi sozinho. Mas quando ele voltou, Jesus voltou com ele. Você não ouviu isso aqui não. A primeira vez que deu errado, você foi sem ele. Agora é ele que vai com você. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita. Agora olha isso. Eita, irmã. Quando ele chegou na porta da casa, era só entrar, sim ou não? Mas tinha uma multidão lá dentro. E casa cheia não quer dizer nada. Porque a casa estava cheia, mas quem estava lá dentro estava vazio. Aí Jesus, Jairo, tem muita gente aí dentro. O que o senhor quer que eu faça? Tem que sair. Porque quando você colocar para fora o que está lá dentro, eu vou pegar o que está lá fora e vou botar lá dentro. Se você tirar o que está aí dentro e botar para fora, Deus vai pegar o que está do lado de fora e vai colocar lá dentro. Pega só essa, pelo amor de Deus. Quando a multidão saiu, Jesus entrou. E quando Jesus entrou, a morte está entrando aí nessa noite. Ele está entrando aí nessa noite. Quando ele está entrando, ele olha e diz assim: não, não morreu. Não. Ela não está morta, ela dorme. Dormir não é morte. Então, somente quem tem visão consegue enxergar a vida na morte. Você não viu, não? Você não viu, não? Quando eu disse que estava no terceiro andar da janela, da casa, no terceiro andar, ele cochilou. Porque em certos níveis você não pode cochilar. Quando você chegar em certos níveis, não pode cochilar. Porque se cochilar... Por que que muita gente caiu? Cochilou. Só que quem cai, cai pelo lado de fora. Agora quem desce, pelo lado de dentro. O eutico caiu do lado de fora. E outra coisa,
Não é eu que tenho que parar de pregar para você dormir. É você que tem que parar de dormir para eu continuar pregando. Alguém reclamou porque o sermão de Paulo foi até amanhecer. Meu filho, o problema não está no tamanho da mensagem, o segredo está no tamanho do conteúdo, meu filho. Se não tem conteúdo, entrega o microfone logo. Gostei. Só que quando Paulo chegou lá embaixo, todo mundo falou assim, ó, já era, morreu. Paulo virou e falou, não, ainda há vida nele. Acabei de liberar uma profecia para você, agora você não pegou. Tem muita gente olhando dizendo, morreu. E Jesus está dizendo, não, ainda há vida, ainda há vida. Sabe por que, que eles estão falando que você está morto? É porque não está vendo a sua agenda. É porque você não posta no Instagram. É por isso que estão achando que você morreu. Mas não é Instagram, não é Facebook que faz o teu ministério, não. É o secreto. O cara me perguntou ontem lá em São Paulo, e aí, irmão, como é ter sucesso andar de avião? Meu filho, sucesso não é andar de avião, sucesso é andar com Deus. Aí Jesus, quando a multidão saiu, guarda isso aqui, não se assuste. Porque pessoas que vão sair de perto de você são gente da sua sala. Tinha um monte de gente dentro da sala. Pode sair todo mundo. E não coloque dentro que Jesus está colocando fora. Não insiste para ficar quem Jesus falou. Sai. Porque se Jesus quisesse manter lá dentro, tinha dado um jeito. Se quer sair, a saída é ali, ó. Vai virando ali, vai sair. Mas o detalhe é que Jairo não ficou triste, porque quando ele viu a multidão saindo, que ele olhou para casa, olha quem estava lá dentro, lá vai Daniel, Miguel, se for para eu perder a multidão para ficar com ele, eu topo! Ele estendeu a mão para a menina. Quantos anos a menina tinha? Vai, dá para ajudar a irmã para encerrar. Quantos anos a menina tinha? 12. Quantos anos a mulher sofria? A mulher veio por de frente ou por de trás? Trás. E a menina de Jairo estava atrás ou na frente? Ah, isso aqui é um relógio. 12. Mais 12. 24. E o ponteiro central é quem? Isso é um relógio escatológico. Você não está aqui não. Porque a zero hora para o nosso relógio é as 24 horas, ou seja, a meia-noite. E foi a hora que alguém gritou: aí lá vem o dó. É a última para eu orar. A menina era a menor da casa, sim ou não? Jesus não estendeu a mão para o grande. Estendeu a mão para o menor. Pegou na mão dela. Porque tem gente que quer pegar na sua mão só quando você está vivo. Ou só quando você está bem. Ninguém quer nem pegar na sua mão quando você está mal. Jesus é o contrário. Quanto mais você está mal, aí que ele pega na sua mão. Vem cá, pega na minha mão. Porque eu não vim para o são, eu vim. Pegou na mão dela. Porque a mulher estendeu a mão para ele, agora ele está estendendo a mão para ela. São duas gerações. Uma geração que sangra e uma geração que perdeu a vida. Uma geração que ficou para trás e uma geração que está na nossa frente. Ele não vai dar vida à geração que está na frente sem antes restaurar. Pegou na mão dela e gritou: menina, eu te ordeno, levanta. 12 anos. Levantou. E o texto diz que ela levantou e andava. Engraçado o que é, irmã? Que ela não tem nome, mas está andando. Que é melhor andar sem nome do que ficar parado com o nome. Tem muita gente que parou de andar porque está esperando o nome. E Deus está dizendo, eu não vou te dar nome não, meu filho. Eu vou te dar é unção. Porque o nome pode fazer você parar. Agora a unção não vai fazer você continuar.
Diga para três pessoas aí, ó. Vai na unção que é melhor. Diga para ele. Vai na unção que é melhor. No teu nome o diabo fica. No teu nome a fofoca fica. No teu nome a inveja fica. Mas na unção o capeta cai. Na unção o inferno cai. A multidão saiu. Entrou Pedro, Tiago e João. Três. Mas Jesus? Vai, gente, é o final. Pedro, Tiago e João. Só esse lado aqui que fala, pelo amor de Deus. Pedro, Tiago e João. Mas Jesus? Aí ele chamou Jairo e a mulher. Quatro mais dois. Aí entrou. Não, está morta não. Liberou a palavra, a semente caiu, o broto levantou. Quando o broto levantou, a Bíblia diz que a menina levantava e andava. Porque a morte derrubou a menina. Agora Jesus derruba a morte, a menina fica. Aí Jesus vai falar uma coisa que eu não entendo. Ele vira e fala assim, ó. Não conta para ninguém. Eu fiquei fã desse obreiro aqui, eu fiquei. Ele dá um. Gostei. Olha que coisa. Olha que coisa. Todo mundo estava vendo a menina morta. Aí saiu e disse, gente, eu só quero fazer um pedido. Não conta. Por que não contar? Porque não precisava. Porque os mesmos que viu a menina morta. Agora o detalhe maior que você não sabia é que quando Jesus mandou todo mundo sair, os instrumentistas estavam lá dentro da casa. Pega essa aqui, gente. Quem eram os instrumentistas? Era o pessoal que era pago para tocar em velório. Eles não estavam nem aí para a família. O negócio deles é o que eles iam receber. Aí quem chega? Irmão, se Jesus chegar num funeral, cancela. Porque Jesus e funeral nunca deu certo. Ai. Jesus e velório nunca. Ah, você não está aqui não. Jesus e velório nunca deu certo. Porque toda vez que ele chegou no velório, ele estragou. Ele estragou o velório. Porque velório sim, enterro não. Pedro, Tiago e João. Mas Jesus? Jairo e a mulher, quatro mais dois. Entraram seis, mas quando saiu? E Deus está dizendo, você pode até ter entrado aqui sozinho, mas se você crer, você vai sair aqui acompanhado essa noite. Porque o Espírito de Deus está aí, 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 aí. Meu último ponto. Eliseu chega na casa da sunamita e fala, você vai ter um filho. Sunamita é um tipo de igreja que até tem um relacionamento, mas não gera. Que o plano de Deus não é fazer você ser famoso, é fazer você ser frutífero. Porque nem todo famoso é frutífero, e nem todo frutífero. Quando passou o tempo determinado, ela está gerando um filho. Quando ela ganha o menino, que o menino cresce, o menino vai para o campo. No meio do problema lá, o menino dá uma dor de cabeça e cai e morre. Se alguém morrer, o que você faz? Hein? Enterra. Não, ela foi, pegou o menino e levou para o quarto. Então se morrer não tem que enterrar. Tem que levar para o quarto. Se tiver doente não tem que enterrar. Tem que enterrar, tem que levar para o quarto. Porque o quarto que Jesus falou, quando orar, entra. Aí, irmão. Ela entrou com o menino no quarto, foi lá atrás dele e disse, Eliseu, olha lá, não pedi filho, o menino morreu. E agora? Quem poderá? Eliseu falou, ele, Jazi, pega o meu cajado e vai lá e toca no menino. Jazi foi. Eu acho que Jazi, quando chegou, ela fez até o sinal da cruz, que ele tocou para tudo quanto é lá. Sabe o que aconteceu? Nada. Porque não basta ter o cajado do profeta. Tem que ter a vida do profeta. Porque se você não tiver a vida do profeta, a unção do profeta não vai manifestar no seu cajado. Eliseu, está estragado. Data de validade vencida. O Eliseu, deixa eu ensinar ele que é neném. Pegou o cajado, subiu para o quarto, entrou e fechou. E antes de fazer qualquer coisa, foi lá e orou ao Senhor. Pegou, obreiro? Porque aqui não é para agir, para orar. Aqui não, primeiro você ora, depois você age. O que ele fez? Deitou em cima do menino. Que mal, é o último, último, eu tenho um minuto para falar. Ele deitou em cima do menino. Que coisa, gente. Botou a boca na boca do menino.
botou os olhos nos olhos do menino e botou a mão na mão do menino. Agora, peraí, gente, ele é um menino. Por exemplo, eu tenho 1,60m. Se pegar um camarada de 1,90m e colocar a gente de frente a frente, o queixo dele vai bater na minha careca. Como é que encaixou o menino com o homem, gente? É porque ele era menino, mas tinha medida de homem. O problema é quando você é homem com medida de menino. Só que o segredo não é boca com boca, olho com olho. Não, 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 não. O segredo é que eles estavam de... Essa é a pessoa que me ajudou muito aqui hoje, essa irmãzinha ali. Por ela eu vou repetir. O segredo é que eles estavam de... Porque você nunca vai ter a mesma fala, você nunca vai ter a mesma visão, você nunca vai ter as mesmas ações, se primeiro você não tiver o mesmo coração. Porque quando você tem o mesmo coração de Jesus, você vai ter a mesma ação dele, a mesma visão dele e a mesma fala dele. Ô Pedro, você é um deles, você também estava com ele. Eu nem conheço esse homem. É claro que você estava. A tua fala. Aqui, mas eu orando. O menino aqueceu. O menino esquentou, porque ele estava debaixo de uma cobertura que estava quente. Aí é uma dureza, quando o pastor é frio e a igreja dele pega fogo, aí é um problema. Que ele quer ser fogo, mas a igreja é e ele não. Ou ele é o líder de jovem, ele é um geladeira e a mocidade... Eu preciso estar debaixo de uma cobertura de alguém que esteja na mesma temperatura. Meu filho, não pode ser morno, não. Não, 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 não. Tem que ser quente, porque ele batiza com água, mas o que está vindo aí é mais poderoso que eu. Ele vos batizará com o Espírito Santo. Com fogo. Se o marido pega fogo, a mulher também tem que pegar. A mesma temperatura, é o mesmo ambiente. Lá na frente, Eliseu morreu, jogaram ele dentro de uma cova. O que aconteceu? Um soldado caiu morto. Vamos cavar outra cova? Não vai dar tempo, que os moabitas entrou na cidade agora. Então joga aí mesmo dentro dessa cova aí. E ninguém enterra um defunto em pé, irmão. Enterra ele deitado. Quando deitou, coração de novo. Quando bateu, foi o velório mais curto da história. O cara tocou no osso e levantou vivo na hora. Agora pega, eu falei de duas ressurreições. Só que no primeiro texto Eliseu estava em cima, no segundo texto Eliseu estava embaixo. Vai ter momento que Deus vai te colocar em cima para gerar vida para quem está embaixo. Mas vai ter outro tempo que Ele vai te colocar embaixo para gerar vida para quem está em cima. Fica de pé. Levante suas duas mãos. Há uma unção na sua vida nessa noite. Há uma palavra de Deus nos seus lábios. Eliseu teve que tocar. Ezequiel só teve que profetizar. Para tocar você tem que estar perto. Agora para liberar a palavra você pode estar longe. O toque pode levantar um soldado, mas a palavra é poderosa para levantar um exército. Levante as suas mãos quem tem. Pai das luzes, sua palavra foi pregada. E assim como tu tocaste na menina, e assim como tocaste na mulher do fluxo, toca nessa mão que está erguida aí agora. Coloca poder e autoridade na palma. Elá, Shebené, Ria, Soné. Coloca autoridade na vida desse moço e dessa moça agora. E eu profetizo que aonde eles colocarem as mãos, o Senhor vai colocar a sua na frente. E Deus, renova o teu povo nesta noite. Eles vão ter autoridade para tocar, porque o Senhor está tocando neles primeiro. Eles vão ter autoridade para curar, porque o Senhor está sarando eles primeiro. Eu vou contar até três, você vai pegar na mão de alguém. É um, xarabá, xeberé. É dois, é três. Pegue na mão de alguém agora, pega, pega, pega. Jesus está em você através do Espírito Santo. Se Jesus tocou na menina, ela ressuscitou. Há poder na sua vida e agora. Libera o som que há em você e agora. Libera o som, libera a autoridade que há em você e agora. Eu tenho 30 segundos, abre a tua boca e agora. Se tem um som, libera. Libera, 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 libera. Quem tem um som, libera. Quem prega, prega não são. Quem canta, canta não são. Quem louva, louva não são. Recebe ela aí agora. Oh Deus, dê um abraço no seu irmão, diga para ele assim, ó, a vida chegou. Diga para ele, a vida chegou. Chegou no teu lar, chegou no teu casamento, chegou aqui em Betim.
o suicídio vai sair, porque a vida chegou em Betim, a vida chegou em Betim, chegou em Betim, chegou em Betim. Quem está feliz com Jesus? Quem está feliz com Jesus? Quem está feliz? Quem está muito feliz? Quem está muito feliz? Quem está muito feliz? Quem pode levantar a mão e dar o melhor glória da segunda-feira para Ele? Tem alguém para Jesus essa noite? Alguém que está afastado essa noite? Talvez alguém já velou, falou, Fabi, não tem mais jeito. Está olhando para você e falou, não, isso aí agora é só inferno. A vida chegou. A vida chegou. O que, que eu faço? Levante sua mão e vem aqui à frente depressa. Eu quero orar por você. A vida chegou. Quem está te chamando não é o pregador, é a vida. Quem é a vida? Eu sou o caminho, a verdade. Tem alguém nessa noite? Só levantar sua mão e vem depressa. Jesus te chama. Jesus te ama. E só Ele pode te salvar. Se tiver alguém, levante a sua mão e venha. O Salvador quer te salvar. Aquele que cura quer te curar nessa noite. Se tem alguém, levante a sua mão e venha correndo, porque o caminho te espera. Ele achou você. Tem alguém? Oh glória, oh glória. Tem? Se não tem, que os céus concedam uma outra oportunidade. Deus abençoe os irmãos.